Chegamos em abril, que é inspirado na deusa Afrodite. Esse mês foi posteriormente adaptado pelos romanos para Aprilis, o tempo das flores e folhas em botão. Abril é um mês de abertura, onde havia inúmeras celebrações e comemorações nas tradições e culturas antigas, bem como algumas que mantivemos até hoje, como no caso da Páscoa. É um mês destinado a cuidarmos de nossos jardins, para abrirmos as energias de florescimento, amor e abundância para as nossas vidas. Sendo o quarto mês do ano, é, portanto, regido na numerologia pelo 4, que traz organização para que você se organize para ir em frente. A lua nova de Áries acontece no dia 1º, mas menos acelerada e impulsiva do que o costume, por conta da presença de Saturno em conjunção com Marte. No dia 5, Vênus em Aquário traz uma tríplice conjunção com Marte e Saturno, trazendo seriedade e comprometimento no trabalho, nos negócios, nos compromissos. Entre os dias 7 e 8, Mercúrio estará em Áries. É um dia que no dia 10 enfrenta tensão com Plutão, pedindo análise e reflexão sobre as nossas decisões. Cuidado! No dia 11, Mercúrio entra em Touro e o pensamento fica prático e objetivo. No dia 12, temos o mais importante evento de 2022, o encontro exato em grau, minuto e segundo de Júpiter com Netuno em Peixes, gerando o tão falado ciclo das bênçãos, elevação espiritual e altruísmo. Esse ciclo se renova somente a cada 13 anos, trazendo seriedade e compreensão. No dia 15, Marte entra em Peixes, abrindo os caminhos de maneira mais amena. No dia 18, Vênus em Peixes aumenta a nossa empatia e amorosidade. No dia 19, o Sol entra em Touro, trazendo benefícios e uma nova fase maravilhosa. No dia 24, Mercúrio estará em movimento tenso com Saturno, mas já se harmoniza entre os dias 27 e 28 com Júpiter, Netuno e Plutão, dissolvendo rapidamente os obstáculos e abrindo a nossa intuição. No dia 29, Mercúrio entra em Gêmeos e Plutão entra em movimento retrógrado, permanecendo até o início de outubro, promovendo mais autoritarismo e desentendimentos. Cuidado! No dia 30, teremos o nosso primeiro eclipse solar. A lua nova de Touro terá uma eclipse parcial do Sol em conjunto com Urano no dia 30, potencializando os avanços nas áreas bancárias, no setor agropecuário, mas gerando atrasos e temos que reformular a nossa vida. Vale lembrar que eclipses reverberam por mar por cerca de 6 meses até o evento do próximo mês de outubro. Lua de abril. No dia 1º, a lua nova em Áries, bom, coisas novas. Dia 9, a lua crescente em Câncer, vamos fazer coisas novas. Dia 16, lua cheia em Escorpião, amor, vamos fazer coisas pro amor. Dia 23, lua minguante em Aquário. E dia 30, lua nova em Touro. Vamos nessa, galera. Áries, vamos lá. Carreira, profissão e dinheiro, vamos ver como é que vai estar. No trabalho, você se sentirá valorizado e essa sensação levará sua autoconfiança, o que será favorável para expandir seus negócios. O momento será positivo e seu carisma realmente vai atrair todos. Faça uso dessa ferramenta maravilhosa e apresente suas ideias novas, pois as chances de sucesso serão incríveis. Para quem busca oportunidade no mercado de trabalho, saiba que esse será um excelente momento para você conseguir iniciar, frequentar algum curso, participar de reuniões, seja de amigos mais próximos, ex-colegas de trabalho, falar sobre assuntos que sejam do seu interesse. Grandes oportunidades surgirão, portanto, no seu trabalho, para o seu trabalho. Mantenha o foco e a concentração. No amor, tá solteiro? Você se sentirá enérgico. Então, energético, né? Aproveite para participar de eventos pela vizinhança, reuniões com amigos. Apareça, vai badalar. Eles poderão ser a porta para o novo, facilitando o encontro com alguém interessante. Ai, que bom. Tá casadinho, é? Então, ou comprometido, saiba que a harmonia virá ao seu encontro e sua vida emocional será simplesmente alegre e maravilhosa nesse mês. Tá? Você vai estar perto da sua metade com muita libido, o libido em alta, ânimo, prazer, tá? Sua casa vai estar alegre. Você vai estar mais relaxado e quieto, mas muito apaixonado. Olha eu, ó. Saúde. Saúde mental estará ótima e a sua energia estará altíssima.
Entretanto, esse mês poderá trazer doenças do sistema respiratório, como resfriados ou gripes. Procure dar um tempo suficiente para você se curar. Vai ficar mais calmo, mais paciência, tá? Isso é importante. O salmo do mês é o 34. A cor é amarela, adoro amarelo. O banho do mês é palha de milho para sucesso. O dia bom da semana é terça, para variar, né? 10, 40, 31, 18, 9, 19, boa sorte. E chegamos ao signo de touro. Vamos ver como é que está a carreira, a profissão, o dinheiro. No trabalho será um período em que vai exigir mais cautela. Analise bem os investimentos, não faça qualquer um. Aguarde um pouco, pois as circunstâncias tendem a não ser legais para você nos investimentos. Calma! Né? Preciso ser revisado alguns compromissos financeiros. Fique alerta, estou avisando, Taurino. Para quem está buscando um emprego, uma oportunidade no mercado de trabalho, aproveite esse momento para investir em você mesmo. Monte algo. Suas oportunidades serão traçadas conforme amplia seu conhecimento, sejam eles fazendo cursos, palestras, convenções, tudo pode ser, pessoalmente vai ser melhor para você. E vamos ver o amor? O amor está solteiro? Saiba que um amor do passado poderá voltar, poderá acontecer durante uma viagem, esse reencontro, uma mensagem de texto. Não se prenda a antigos sentimentos. Ai, se liberta para vir coisa nova, mesmo que seja alguém do passado. Suas chances de encontrar um novo amor vão estar super em alta. Seja paciente. Está casado, é? Está casado, comprometido. Nesse período, você poderá resolver situações pendentes a dois. Procure praticar a empatia com o parceiro e acessar um novo patamar no relacionamento. Use sua sensualidade, que estará mais latente, para apimentar suas noites e ter momentos de muita complexidade e romantismo, para não dizer tesão. Saúde. Vamos ver, Taurino. Vamos ver como é que está a sua saúde. Vai estar boa, você vai poder melhorar por meio de massagem, adoro, nos tornozelos, nos pés, sabe? Para promover melhor sustentação. Inclua alguns exercícios na sua rotina. Aproveite esse período para fazer um check-up. Esse será um momento propício para superar maus hábitos como parte de seu autocuidado e autoconhecimento. Comer demais, por exemplo, né? O salmo do mês é o 22, a cor é azul. O banho energético é brinco de princesa. Adoro para te trazer poder. Dia da semana boa para fazer banho ou qualquer coisa, sexta-feira. Número da sorte 4, 27, 8, 18, 9, 21. Boa sorte, Gêmeos! Vamos ver como é que tá Gêmeos na carreira, na profissão, no din-din. No trabalho, poucos conseguem lidar com as mudanças como você. E este será o seu diferencial para atrair dinheiro, graças à sua desenvoltura e à sua capacidade de venda. Isso é ótimo, né? E negociações. Transações comerciais em alta, compra, venda, vai estar tudo favorecido. Você se sentirá confiante e vai progredir demais. Sentirá que estará mais rápido do que as tendências do mercado. Você está sempre na frente, né? Então, use e abuse esse mês, tá bom? Pois é, para você, geminiano, que busca um trabalho, será necessário ter um pouco mais de paciência e pesquisar melhor as ofertas de emprego. Surgirão muitas oportunidades esse mês. Ai, que bom. Porém, algumas, ó, vai trazer mais prejuízo do que ganho. Tenha cuidado e não ignore os detalhes. Na vida amorosa, tá solteiro? Saiba que o mês estará recheado de aventuras e algumas pessoas poderão virar seu coração de ponta cabeça. Uau! Um romance surgirá através de amizades. Ou durante uma viagem prevista, pode ser de trabalho. Aproveite o momento, mas não crie tanta expectativa. Calma, né? O romance será foco, mas seu trabalho vai estar mais importante esse mês. Está casado? Está comprometido? Os dois estarão no mesmo clima, clima de amor, amizade, sabe, companheirismo. Fortaleça isto este mês. Passe momentos felizes com seu parceiro. Fica pertinho do outro, sabe? Isso é importante, né, gente? Saúde, vamos ver como é que vai estar a tua saúde. Vai pedir um pouquinho mais de cuidado.
Você poderá passar por sustos que provavelmente não serão nada grave, apenas um aviso para se cuidar melhor. Veja nisso uma oportunidade para abandonar velhos hábitos, hábitos nocivos, e comece a trabalhar na construção da sua paz. A sua paz interior, não? E isso vai melhorar diretamente seu corpo e sua mente. O salmo do mês é o 35. A cor do mês é verde. O banho energético é hibisco para você, ó, ter ação. Dia da semana, quarta-feira. Adoro quarta-feira. Números da sorte: 1, 21, 40, 36, 60, 8. Boa sorte! Câncer. Vamos falar do canceriano, carreira, profissão e dinheiro. Como é que vai estar? No trabalho, este será um mês próspero, contará com bom retorno de din-din. Será época para alinhar os seus interesses financeiros, pessoais, com os seus sócios ou patrões. Ajude as pessoas ao seu redor a prosperar de todas as formas que você puder. Não se esqueça de lutar pelos seus próprios interesses. Esse mês vai ser muito bom para você. Controle mais sua vida financeira, gaste menos. Para quem está buscando emprego, vai ser próspero, vai ser bom. A principal razão para isso será o seu foco e interesse. Amigos e contatos sociais, irmãos e vizinhos poderão te arrumar emprego bárbaro. Você não precisará viajar para longe para aumentar os ganhos. Fica de olho na vizinhança. Terá oportunidade, sim, de ter até dois trabalhos a mais. Um de manhã, um à noite. Tecnologia a teu favor. No amor, você vai se sentir amoroso. E seu poder de sedução, Nossa Senhora, vai estar no auge. Aproveite esse momento e dê o primeiro passo para que bons momentos aconteçam, surjam nesse período, para que surjam pessoas importantes, para que surjam gente legal, né, para você. Nada de posse, hein? Seja menos possessivo. Tenha cautela, dose melhor para ter sucesso em suas conquistas. Está casado ou está comprometido? Permanecerá ainda mais afastado do seu amor devido ao fato de estar muito ocupado. Então, para de trabalhar tanto e olhe um pouquinho mais para o seu amor, né? Divida um pouco mais a atenção, demonstre mais o seu afeto para a tua cara metade. Vai ser muito importante que isso aconteça. Saúde. A sua saúde estará boa, assim como sua aparência. Seu magnetismo, hora de botar botox, vai estar contagiante você. Aumente o consumo de água, mantenha uma boa alimentação. Inclua vitaminas na sua rotina diária para manter a imunidade em alta, né? Isso é importante para que seu corpo se mantenha fortalecido. Procure ter bons momentos e desfrutar dos pequenos detalhes da vida nesse seu dia a dia. É, são detalhes, né? O salmo do mês é o 48, adoro, hein? A cor é laranja, que vai trazer alegria. Laranja traz muita alegria. O banho, pétalas de rosa amarela para sucesso! Dia da semana, bom, segunda-feira. Números da sorte: 21, 47, 60, 58, 19. Boa sorte. Leão, carreira, profissão e dinheiro. No trabalho, reserve algum tempo para traçar novas metas e pensar com mais clareza o que, que você deseja. Faça uma avaliação dos últimos meses. Nesse momento, você não deverá focar em situações diferentes, pois ainda não será a hora dessa mudança. Em contrapartida, será o momento certo para negociar com seus superiores e tentar promoções. Promoções e dinheiro. Isso é legal. É, para quem busca emprego, vai ser uma boa hora para tentar conquistar aquele aumento. Promoção ou mudança de emprego com quem sonhava. Sua imagem será importante para o seu sucesso financeiro. Então, se cuide, né? Você vai estar muito sério, muito esforçado e levará a sério essas questões profissionais. E tem que levar. Concentre-se na verdadeira realização e o sucesso final virá com muito carinho. Na vida amorosa, tá solteiro, será tomado por uma energia poderosa e vai conquistar alguém. Aborde essa pessoa com muito amor, com muita expressão de carinho. Você vai estar com um charme total, que vai favorecer tua vida amorosa a si mesmo. Novas conquistas virão. Tá casado, tá comprometido? Você sentirá uma energia harmoniosa e apaixonante. Dedique-se para que o seu companheiro sinta essa energia avassaladora e intensa, misturando paixão,
sensualidade e romance. Muito tesão aí, hein? Saúde. A saúde vai pedir um pouquinho de atenção. Cuidado. Seja cauteloso para não sofrer contusões nas pernas, né? Tenha mais cuidado ao andar. Durante esse período, direcione a sua energia para os seus amigos mais próximos e familiares. Eles vão trazer mais vigor, mais entusiasmo. Você está precisando de mais entusiasmo e graça nesse ano, nesse mês. O salmo é 54. A cor é salmão. Adoro. Para amor, salmão é ótimo. O banho energético é cavalinha para amorosidade. O dia bom da semana é domingo. Número da sorte, 8, 27, 40, 17, 1, 21, boa sorte. E chegamos ao signo de Virgem, carreira, profissão e dinheiro. No trabalho, esse será um mês de transformações e da conquista de um ideal de vida que há muito você almeja. Alguns desejos vão se concretizar, oba! Outros vão passar a ocupar o topo da lista, assim vão se realizando sucessivamente. Sua intuição vai estar em alta, aproveita para lidar com seus assuntos financeiros. Siga as recomendações aqui, ó, da sua intuição. Legal, né? Para quem está buscando emprego, vem bastante coisa aí no mercado de trabalho, deverá ter uma mente mais aberta, vai ter que se divulgar mais seu trabalho, né? Impulsionar sua carreira melhor. Talvez o emprego perfeito esteja mais perto do que você possa imaginar. Por isso, não desista. No amor, tá solteiro? Será possível que apareça alguém especialíssimo esse mês na sua vida. Embora provavelmente você não consiga parar de pensar na pessoa, tem que deixar as coisas acontecerem no seu próprio tempo. Então vai aparecer alguém, mas você vai ficar doidão. Não, calma. Calma. É o momento de calmaria, mas vem o amor aí, hein? Avalie a sua vida. Às vezes nós precisamos descansar até das coisas boas. Tá casado, comprometido? Você vai oscilar entre os sentimentos declarados e o momento de silêncio, tá? Então você vai ter uma atitude correta. Fale menos, brigue menos, né? Se comporte mais com mais amor, tá? Para você mostrar pro teu cônjuge que você o ama. Tem que mostrar, esse mês tem que mostrar. Pois é, tem que mostrar, não tem jeito. Saúde. Nesse mês, a qualidade dessa saúde dependerá de como você vai lidar com suas emoções. Pois é. Você tem que ter mais calma ao falar, mais silêncio. Procure movimentar um pouco mais a sua vida social. Tá na hora de já ir para festas, afinal, a máscara caiu, né? Máscara que eu falo é do Covid. Então, uma boa alimentação, bastante água. Você vai precisar descansar um pouco esse mês, você vai estar agitado. O salmo é o 67. A cor é roxa, eu tô de lilás, né? O banho, folhas de manga, adoro, para trazer alegria à sua vida. Dia da semana bom, quarta-feira, 27, 37, 50, 8, 19, 6, números da sorte. Libra, carreira, profissão e dinheiro. No trabalho será o momento ideal para levar adiante seus planos de carreira. Portanto, aproveite as oportunidades que vão surgir, poderão vir pelos seus amigos, seus superiores vão querer saber de mais trabalho teu. Tenha paciência, porque os acontecimentos virão. Você tem que dominar esse trabalho teu. Foque mais nas suas tarefas, organize tua vida, crie sistemas novos de trabalho. Tô falando sério, hein? Coisa boa virá. Para quem busca um emprego, terá o apoio de muitos amigos. Também poderão surgir alguns trabalhos como freela ou alta tecnologia que irão contribuir para aumentar os seus rendimentos. Olha que coisa boa. Bom, né? Tecnologia, vai atrás. Mudanças drásticas nas estruturas das empresas podem criar oportunidades para você. Às vezes tua empresa foi vendida, mas vai ser bom para você. Não tenha medo. Não tem que ter medo. O amor está solteirinho, solteirinha, aproveita a chegada de uma energia magnífica que vai dar para você a oportunidade real de encontrar alguém. Agora, sai da toca, né, minha filha? Possibilidades que possa até mesmo virar uma história de amor mais séria, alguma amizade. Olha que legal. Sua confiança e charme vão estar a todo vapor. Aproveite. Aproveite, hein? Bom, tá casado, tá comprometido. Seus sentimentos e seus desejos estarão alinhados, e isso, teu e do teu cônjuge,
Isso vai permitir que você relaxe na vida dois, vai ter um momento satisfatório demais, né? Reserve algum tempo do seu dia para dar mais atenção ao seu parceiro ou parceira, que nesse momento pode estar precisando de você. Pode começar a correr e ajudar aí. É, minha filha, não é só carreira. Saúde, estresse, pressão do seu trabalho, deixa para lá. Otimize mais a sua vida, faça caminhada, faça alguma coisa, seja mais amoroso com você. Você vai precisar de equilíbrio. Repouse mais, relaxe mais. Esteja atento a pequenos lapsos mentais. Será a hora de parar o trabalho e fazer uma pausa. Sabe quando você vai esquecer de tudo? Toma cuidado. O salmo do mês é 90, a cor é rosa, eu adoro rosa. E o banho energético é a arruda, que traz força interna. Dia da semana é sexta-feira. 8, 40, 31, 22, 11, 4 nos números da sorte. Escorpião, carreira, profissão e dinheiro. No trabalho, esse será o momento que você terá de deixar de lado questões de família e do lar para se concentrar no business. Não dá. Negocinho de casa vai ficar em casa. Você vai ter harmonia emocional para lidar com isso. Você vai ajudar bem mais a sua família se você for bem-sucedido. Se tire essas atitudes erradas que você está levando, essa frieza, e se concentre mais para que seja um momento bom para te levar às alturas no trabalho. Pois é. Para quem busca oportunidade no mercado de trabalho, invista na educação necessária para alcançar novos objetivos. Sua carreira será aprimorada por meios sociais, seja através de redes de comunicação, com as pessoas certas, conexões sociais, seus antigos amigos, vá a festas, apareça. Quem não aparece, ninguém lembra, né? E tua carreira vai tomar uma dimensão maior. Isso é bom. Muito, muito bom. Você vai conseguir mais trabalho dessa forma. No amor, se você estiver solteiro, solteirão, solteirinha, tem que ter criatividade. Você vai estar no seu auge. Energia a todo vapor. O encontro hipnótico vai acontecer. Você vai reconhecer a tua metade perdida. Camarada, o clima será de reflorescimento amoroso. Vai encontrar também amigos de longa data e vai estar muito feliz. Se tiver casado ou comprometido, a comunicação entre vocês vai estar ótima, inspirando momentos de amor, de admiração mútua. Isso é bom, isso é importante. Tente aproveitar esse clima de romance e união, mas sem excesso. Sua libido vai estar a todo vapor, aproveite. Então, seja feliz, sem posse ou medo, né? Medo de se entregar. Você vai entender que vocês unidos valem muito mais do que um para cada lado. Isso é tão importante ver uma relação. Eu acho importantíssimo. Saúde vai estar boa, mas você precisará de mais descanso e relaxamento. Quem ainda tem problemas de saúde, logo deverá receber boas notícias. Faça exames, né? Deixe sua mente mais livre e não se preocupe demais com o que os outros pensam de você, pois isso vai acabar influenciando com sua saúde mental e física. Ai, deixa pensar, mãe. Sabe? Se importe com você. Salmo do mês é o 138. A cor é dourada, amarelos e dourados, né? O banho energético é calêndula para criatividade. Dia da semana bom é sábado. Número da sorte: 1, 21, 36, 40, 18, 19. Boa sorte. E chegamos ao signo de Sagitário, carreira, profissão e dinheiro. Pois é, no trabalho será um período que você vai precisar ter cautela e paciência. Porque você vai trabalhar muito e ganhar pouco. Então, para você manter seu estilo de vida, você vai ter que se reinventar, tá? Em alguns momentos, será independente. É bom que você mude o teu trabalho para ser uma pessoa independente para trabalhar. Entenda que esse ciclo faz parte da vida e que você tem que ser determinado nesse momento. Tem que fazer as coisas do seu modo. Tem que se adaptar às pessoas também, não só do teu jeito. Pois é, para quem busca emprego, esse será um bom momento. Por isso, tem algum projeto, tem projeto pendente, que quer apresentar para alguém, sabe, expor para alguém. Pois é, vai lá e mostre, porque vai ser bacana. Você vai conquistar a todos com esse teu
jeito de falar, tua forma otimista. É, se tiver solteiro, o amor será um encontro que poderá ocorrer numa viagem, ou se você sair de férias, uma pessoa mais jovem, espiritualizada, espirituosa, poderá quebrar teu coração no meio. Que delícia! Né? Nesse caso, talvez seja possível namorar com essa pessoa, sim, mesmo ela sendo mais jovem. O que que tem? Se estiver casado ou comprometido, esse será o momento de aproveitar a relação a dois. Dar risada, se divertir, ir para um parque passear, fazer mais sexo ou qualquer atividade que aproxime vocês. Isso precisa. Mais paixão, mais acalento, mais amor, tá? Isso é importante. Isso é muito importante esse mês. Na sua saúde, você irá se apresentar basicamente boa, ela vai estar boa, mas ainda pede um pouquinho de atenção. Procure cuidar da sua saúde, ver o quanto você precisa ir ao médico. Há quanto tempo você não vai? Né? Dê alguns dias de folga para tua cabeça, você está muito agitado mentalmente. Procure fazer o que gosta, descanse, relaxe, sempre que sentir necessidade. É importante esse mês, tá? O salmo é 125, a cor é vermelha para dar tesão na vida. O banho pétalas de rosa branca para acalmar. O dia é quinta-feira. Número da sorte, 1, 40, 26, 8, 18, 60, boa sorte. Capricórnio, profissão, dinheiro e trabalho, será um mês de mudanças. Por isso, tente dar aquele passo que você está querendo. Vai, sem medo. É o momento que você estava esperando para mudar a tua vida. O que está te impedindo? Vambora, tira esse medo. Você não gosta de mudanças, mas está na hora de fazer mudanças na tua carreira. Se projete mais. Para quem busca um emprego, neste mês, vai mudar um pouquinho os seus interesses, a direção. Ah, eu sou pedreiro. Não, você vai ser pintor. Deu para entender? Quando o interesse muda, você vai atrair pessoas diferentes para a sua nova vida profissional e, consequentemente, emprego. Ah, minha filha, a gente tem que saber fazer 10 coisas ao mesmo tempo. Não tente queimar etapas. Vá com calma. Não deu assim, vai assado. Tá solteiro? Os primeiros encontros serão essenciais para que você consiga se destacar por entre as pessoas e possíveis pretendentes, inclusive dentro dos amigos. Terá uma forte chance esse mês. Bacana. Sabe? Um relacionamento bacana. E se você estiver casado, se você estiver comprometido, o romance a dois irá muito bem esse mês. Né? Não será motivo para você reclamar. Dê mais atenção, mais atenção, mais atenção para o seu cônjuge, leve para jantar, vai passear dois, são pequenos detalhes, uma rosa, uma flor, sabe? Para manter acesa essa chama. A chama da paixão é no amor que a gente tem que manter. Na saúde vai estar boa, né? Tente tirar um tempo mínimo para descansar, ficar um pouco mais com a sua família, ligar mais para os seus pais, para os seus entes queridos. Somente assim você vai estabilizar sua saúde e a sua paz interior. Relaxe, descanse, diminua suas atividades um pouco. O salmo, estou falando sério, salmo é 136, a cor é branca, o banho água de arroz para acalmar. 10, 40, 20, 18, 9, 44, boa sorte para você. Aquário, no trabalho, na carreira, você vai estar com uma criatividade, aliás, você é criativo, né? E muita vontade de crescer. Terá muitas experiências positivas nesse mês. Aproveite, faça projetos novos, maior chance de reconhecimento, mesmo que aparentemente no começo você vai dizer, não tá legal, vai ser recompensado, vai atrás. Para quem busca oportunidade no mercado de trabalho, você terá bons resultados, várias oportunidades, principalmente em banco, bolsas de valores, casa de câmbio, corretagem, as coisas boas em especial para te trazer bem-estar financeiro vão estar maravilhosos este mês, gente, pelo amor de Deus, tá? Você vai estar num destaque total para ganhos, então teu talento e suas habilidades vão estar em alta nesse quesito. Isso é bom, né? No amor, tá solteiro? Perceberá que a sua vida amorosa vai estar bem ativa.
Fique de olhos abertos e mantenha o coração alerta, pois um encontro agradável, agradabilíssimo e casual vai estar a caminho. Aposte na sua sedução, se vista bacana, se arrume. O amor vai despontar umas festinhas, reuniões até familiares, por apresentação de parentes, virar alguém aí, tua prima, olha aqui, minha amiga, meu amigo. Fique esperto. Tá casado, tá comprometido, você vai sentir uma harmonia no teu coração com o coração da pessoa amada, uma atmosfera cheia de romance, cheia de carinho. Além disso, as energias lhe oferecem um pouco mais de paixão. Isso é importante, paixão, né? Não é só naquele amor, a vida vai ficando muito igual, né? E tua vida conjugal vai estar um pouco mais picante esse mês. Jogos do amor, meu bem. O clima vai estar ótimo para jogos do amor. Enfrente com carinho, faça coisas novas, valorize a sua relação. Isso é importante, valorizar o que você tem, né? Na saúde vai estar ótimo, com abundante energia física, opa, e também uma saúde mental maravilhosa, né? Você vai conseguir lidar com seus problemas no dia a dia com facilidade. Isso é bom, a agilidade mental, né? Faça aquilo que você gosta esse mês para manter um equilíbrio físico, mental e espiritual. O salmo do mês é o 99. Gosto. A cor é índigo. O banho energético do mês é palma, para simpatia. O dia da semana é quarta-feira, 1, 21, 40, 36, 9, 29, os números da sorte. Peixes. No trabalho será reconhecido, porém tem que investir tempo, dinheiro e muito esforço para que o processo venha a dar certo, para montar algo. Se você tem um negócio próprio, tem que investir melhor. Vai enfrentar algumas dificuldades, concentre-se em fazer um bom trabalho e avanço profissional vai acontecer, sim, muito naturalmente. Para quem busca um emprego, você sabe, o emprego está difícil, mas um trabalho novo vai surgir para você. Será animador, com condições bem melhores e uma boa remuneração. Não há com o que se preocupar. Vai lá que você vai conseguir. Faça os trabalhos de formiguinha que a coisa vai, sabe? Ah, mas eu vou começar por baixo. Comece por baixo que a coisa vai. No amor, tá solteiro? Você que anseia por um amor, que você adora amor, né? Sentirá que terá um pedido atendido, pois um encontro importantíssimo acontecerá nesse período. Caracas! Haverá também a possibilidade de viver um amor à primeira vista, que vai acontecer sobre um... Nossa! Num evento familiar. Aproveite, tenha tranquilidade para viajar, para conhecer pessoas novas, fazer novos amigos, que deles vai aparecer um amor. Ah, você está casadinho, comprometido? Você vai sentir que seu relacionamento estará protegido pelos céus. Muita cumplicidade, muita sensualidade, nenhuma desarmonia, mas é sempre bom lembrar que contos de fada não existem. Então, evite criar discussões ou querer muito do seu parceiro. Calma, mantenha o diálogo, converse com o seu parceiro, principalmente para vencer qualquer obstáculo que surgir nesse mês. Ah, imagina. Saúde, vai estar maravilhosa, mas seria bom repousar e relaxar mais. Pois é, né? Procure se blindar das energias externas. Nem sempre as pessoas ao nosso redor nos amam, né? E podem mandar uma energia horrorosa de inveja, praga, etc. Aprenda a proteger seu corpo físico, mental e espiritual e assim manter um equilíbrio, tá? O salmo para você manter isso é o 94. A cor é violeta, todos os tons de violeta. O banho, lírio da paz para ter harmonia. Dia bom da semana, sábado. Número da sorte, 20, 40, 27, 8, 19, 49. Boa sorte!